Ui, tantas coisas para contar aqui sobre bidetes. Foi aqui que eu aprendi a nadar, com 5 anos. Maluco, não é? Hoje em dia, com 5 anos, ninguém se deixa mandar ali do cais abaixo para a água. A minha ligação aqui a bidetes vem dos meus tempos de infância. Era o local mais próximo que nós tínhamos para vir nadar. Tinha um extenso areal, uma praia magnífica. Era onde nós ocupávamos nossos tempos livres e as nossas férias eram passadas aqui. Nasci ali, na época da capela, naquela casa que está velha, e casei-me lá. Quando decidi abrir a minha empresa, como passei stand-up paddle, a escolha de bidetes é automática. Não há sítio melhor. Eu fui ficando porque, assim, eu cresci aqui, sempre estive muito ligado com a água. Hoje a minha empresa está relacionada com o turismo náutico. Para mim, bidetes é o sossego, é o paraíso, é o pequeno paraíso. Aqui há cerca de 30 anos, o Arlindo Freitas desafiou aqui um grupo de amigos, a mim, ao João Pinto, depois também entrou o Tozé, a lançarmos aqui essa modalidade. Nós aceitámos o desafio, criámos aqui esta ligação ao rio, começámos a entrar a desenvolver a canoagem ao longo dos anos e isso tem-se mantido, continuo com essa ligação. E não quero de maneira nenhuma perder esta ligação a esta beleza, à água, ao rio, à canoagem, aos esportes náuticos. O turista, sim, o turista procura um bocadinho esta zona, apesar de não estar muito bem sinalizada, não está muito bem marcada no mundo, digamos assim. O Douro é muito turístico no Porto, é muito turístico no Douro Vinhateiro e parece que o efeito do turismo passa por cima. E este local tem muito mais para oferecer do que outros locais de Douro. Mesmo assim, só este ano contei a visita de 17 países diferentes. Esta praia está aqui, podia estar até ali à frente. Isto, ó, baixinho, com uma máquina aqui, zup, bota para baixo. Só pedras ali, acaba aqui uma praia de coração. Oxalá que isto é, começa a fazer as coisas, que é por dizer, quem vive o teto e quem vive. Está a ficar tudo velho, é só casa velha.